Nas poucas fotos do casal nas redes sociais, Miriam Anjos dos Santos aparece feliz ao lado do marido, Danielson Ribeiro Rocha, de 25 anos. Mas, segundo a família da dona de casa, o relacionamento entre os dois foi marcado por muitas brigas, e Miriam sempre sofreu calada. Como que era a relação dos dois? Conturbada. Bem conturbada porque ele é usuário de drogas e ela disse que ele estava com ciúmes dela é. com um rapaz também um vizinho não sabemos quem é o vizinho mesmo mas ele ela estava tendo com ganhado criança dois meses ele ainda estava com, com ciúmes, ciúmes com ciúmes com esse vizinho até então a gente não sabe se o motivo foi realmente esse ou se tiveram outros motivos mas acabamos de saber também que eles tiveram uma briga no sábado aqui na frente só que a gente não ficou sabendo dessa briga antes. A mulher de 24 anos foi morta brutalmente com golpes de barra de ferro na cabeça. O marido Danielson é o principal suspeito do crime. Para a irmã de Miriam, ela foi morta na frente dos quatro filhos pequenos. Tudo indica que eles estavam aí, as crianças. Tanto que ele levou foi depois. O carrinho foi tirado, passou por cima do sangue da mãe. Então, eles estavam aí, presenciou tudo. Vocês acreditam? Que as crianças que acabaram vendo a mãe sendo morta? Eu creio que sim, principalmente o maiorzinho, tem cinco anos, então ele é bem esperto, gosta muito da mãe, deve ter tentado defender também, porque ele era muito apegado com ela. Segundo a polícia, logo depois de matar a mulher, Danielson levou os quatro filhos para a casa da mãe dele e desapareceu. Este vizinho foi uma das últimas pessoas a conversar com o um catador de material reciclável. Ele disse que Danielson estava bastante estranho no dia em que a polícia acredita que aconteceu o assassinato. Eu fui jogar eles fora e encontrei ele, uma coisa que a gente quase não fazer conversar. E aí ele me aparentou estar tá muito nervoso, roendo a unha, pensativo. E nisso eu fui dormir, acordei e saí, e o Ló estava muito em silêncio. Ele estava muito estranho naquele domingo? Com certeza, ele estava muito estranho. Nas é, vezes que eu via ele, ele estava sempre com as crianças dele. E ontem, no caso domingo, né? Ele aparentava estar muito nervoso, pensativo, preocupado com alguma coisa. Miriam e Danielson estavam juntos há nove anos. Um relacionamento conturbado, com muitas brigas. Desse relacionamento, eles tiveram quatro filhos: um de cinco, um de três, um de um ano e, recentemente, uma menininha de apenas dois meses. E foi a partir daí que eles mudaram para essa casa simples, aqui no Jardim Canedo, em Senador Canedo. Aqui a gente observa que ele, inclusive. Deixou a moto, a bicicleta, alguns pertences dele aqui. E foi justamente nesta casa que serviu de cenário para esse crime brutal. O cunhado e a irmã da Miriam estiveram aqui na casa, porque eles desconfiaram que algo ruim estaria acontecendo, justamente porque os filhos estavam com a avó paterna. Quando eles abriram a porta, acabaram encontrando a Miriam jogada aqui no chão da sala. Uma cena muito triste. A gente observa que o sofá foi jogado para o lado, alguns objetos quebrados, inclusive a televisão que ficava na sala. E o Lucas foi um dos primeiros a chegar aqui no local. Sim. E que cenário você encontrou? No momento, encontrei minha, minha cunhada estirada no chão, cheia de sangue, com bastante sangue no rosto, muito machucada e ao, ao instante foi desespero entrei em desespero junto com a minha esposa aqui e a gente ficou desolado sem saber o que fazer esta foi uma das últimas postagens que Miriam fez na internet casada muito amada e feliz sentindo-se apaixonada mal sabia que pouco tempo depois seria vítima de um crime cruel o Pablo falou para mim eu estou me erguendo minha irmã eu tô com muitos sonhos Feliz com a menininha, ela era a alegria da família. E agora a gente não vai poder mais ver o sorriso dela. Foi tirado com 24 anos.